Quem é o caminho certo da salvação? Quem caminha certo, acaba certo. E vocês todos vão ter uma melhora esse ano. Todos. Melhora grande. Pode, vai. A ciência descobriu, aí começou a chamar de código genético. Esse é o DNA. É um código genético para a ciência. Mas é uma molécula que está lá nos cromossomos. Aí eles viram que com esse DNA dá para se fazer clonagem. Fizeram as experiências. Mas clonagem de planta, de água, até de bicho dá para fazer clonagem. Não clonagem de ser humano. E é o que eles estão estudando, né? Para ver se faz a clonagem de ser humano. Mas para fazer uma clonagem de ser humano, precisa do raciocínio. Precisa do habitante. Então não tem como ele fazer uma clonagem de ser humano. Só quem faz a clonagem de ser humano é a natureza. E a natureza faz, porque está aí o gene de dentro. Tem o gene de dentro. Está aí uma clonagem da natureza. Uma clonagem natural. Onde um ovo só faz dois indivíduos. Do mesmo sexo. Se é homem, dois homens. Se é mulher, dois mulheres. Se for três homens. Se for mulher, é tudo do mesmo sexo. Então só quem faz essa clonagem é a natureza, é uma clonagem natural. São gêmeos idênticos, que chama. Univentuline, que assim se chama assim. Então, uma clonagem natural. Só ela, por causa dos raciocínios. Então a ciência não sabe disso. E para fazer uma clonagem de ser humano, precisa do raciocínio, que é um habitante do raciocínio. Então não tem como fazer. Pode fazer de bicho, de planta, aí pode, porque é tudo no chão, que ele é magnético. Então a ciência descobriu e tá isso aí, mas serve para outras coisas também. Aí com o estudo deles, eles descobriram também as células-tronco, que começam a chamar de célula-mãe, mas é células-tronco embrionário, que está lá no cordão umbilical, no embrião humano. E essas células também, que eles começam a chamar de célula-mãe, tem condições, tem capacidade de transformar em duas, dividir, fazer duas.
Então, para eles estão recheados de novidade. Só que só serve para conserto. As células-tronco só serve para conserto. Vai reparar aquele tecido danificado por doença e sim, aplica lá e ele... Mas só para isso mesmo. Mas o objetivo dele é um ser humano. Então não faz clonagem com o ser humano, que precisa do raciocínio. Então cada um aparelho tem que ter um raciocínio para lá que está, um habitante. Então só a natureza faz. Esse é o DNA. E os clones bifidelinos, que dependem os bifidelinos, os bifidelinos são diferentes, os gêmeos. Ah, sim, porque é dois ovos. Por exemplo, o gêmeo dentro é um óvulo só. A natureza dá, causa dois indivíduos, mas só um óvulo só. E esse outro é um gêmeo que é diferente, como se fosse parto normal, uma gravidez normal. Porque é dois ovos, dois espermatozoides. Na disputa do embate entre os dois. É. A mulher produz um óvulo a cada 28 dias. E de vez em quando, a cada 80 gestação, sai um. Assim. Aí sai, aí em vez de produzir um óvulo, produz dois. Mas tudo pela natureza. Aí fica dois ovos na mulher. Aí vem dois espermatozoides, já determinados para nascer, cada um entra um. É como se fosse duas gravidez, né? Vai ser o mesmo par, mas é como se fosse diferente. Aí por isso que nasce um diferente do outro. Mas é gente. Ah, não é gente porque nasceu no mesmo par. Mas como se fosse. Separarmos, nascesse um irmão, daqui um ano veio outro, então ficou essa diferença. É um gene diferente. Já o gene dentro não, é um óvulo só, com dois espermatozoides. Então não tem nada a ver com bolsa separada. Não. Que assim é separado. Não. Eu me falaram assim, porque eu sou gêmeo também. Só que é diferente. É diferente. Duas coisas diferentes. Aí nasce aquele gêmeo dentro, igual. Aí com o passar do tempo vai aparecendo as diferenças. E na natureza, principalmente no comportamento. Já nesse caso aí, já é como se fosse, mas é o mesmo par. Pode ser um homem ou uma mulher, ou pode ser dois homens também, mas diferente. Então esse é a natureza. Aí a ciência fica estudando isso aí. Quando veio o caso assim, João, de 3, 4, né? Esse é o caso. Sim, aí é a experiência, né? Experiência. A experiência dela. Aí a natureza dá. Tem aquela mulher que, não, que a natureza não fez ela para produzir. Mas ela quer porque quer. A vontade é maior do que a persistência e a competência dela. Aí ela. Quer filho. A natureza. Então eu vou te dar 3 ou 4. Insistindo demais e não espera nada. É, ou 5. Chegar. Aí ela vai lapidar financeiramente, porque esse troço é caro. Aí fica lá lapidando, 2 anos, naquela esperança, o bicho alimentando e gastando. Aí acontece de engravidar. Só que aí em vez de ser um, que ela espera um, vem 5. Vai cuidar de si. Aí a despesa é tudo. Aí depois fica apelando para os outros para ajudar ela. Ela fica assim. E aqui o governo ajuda, né? Igual nos Estados Unidos, na ajuda financeira, né? Aí no Brasil. Aí, o governo é só igual foguete, só tem barulho. Aí não vira nada. Aí todo mundo acha que vai ajudar. Mas a ciência fala que tem aqui no caso de quando a pessoa tem vários gêmeos, 2, 3 cada um gêmeo. É excesso de. Muitas vezes é excesso de anticoncepcional. Mas isso é a desculpa dele, mas é a natureza. Tá, é a natureza. A verdade é que cada um é um espermatozoide.
É a ciência lapidando. Que foi feita pela natureza. Assim. Ela fica lapidando, lapidando 10 anos, 20 anos, tudo uma coisa só e depois ela. É experiência. E dentro dessa linha de pesquisa, né, dessa teoria que eles estão procurando, no sentido de congelar o ser humano para daqui não sei quantos anos, descongelar e a pessoa, né, ter aquela sobrevida maior. Então, é porque não se conhece, não sabe o que é amor. Né? Vamos congelar o ser humano. Aí a natureza vai deixando. Porque quando a pessoa morre, a pessoa morreu. E a natureza pode muito bem não deixar aquela energia desmaterializar. Aí a energia eletromagnética. Aí o corpo vai ficar conservado. Isso é uma coisa natural. Aí fica 20 anos, 50 anos, vai lá abrir e a pessoa está do mesmo jeito. Como se tivesse morrido agora. A natureza deixa para a ciência descobrir isso aí. E tem aquela que a ciência mesmo não. A pessoa está com doença, a pessoa está doente, se prontifica em colaborar com a ciência, em nome da ciência. Ah, estou doente mesmo, já estou com 80 e poucos anos, então você pode me congelar. Aí a ciência vai lá fora e faz isso aí. É, fica estudando isso aí. Aí a pessoa fica congelada, mas só vai descongelar aquela pessoa, vamos supor, daqui a 50 anos, 100 anos. Esse é o, mas é para experimento. Aí eles podem ter surpresa. Pode acordar, a pessoa está boa. Esconder lá, a pessoa está boa. Então é assim, é o estudo. É. Só que tudo isso aí já foi, já passou. Isso aí, essas coisas de hoje, isso aí já existiu na civilização antiga. Era bem mais adiantado do que as de hoje, porque a natureza é assim. Quando atinge a civilização, ela vai deixando para atingir o ponto cívico. Não atingindo, ela destrói. Aí começa tudo de novo, tudo do zero. Aí leva muito tempo até chegar civilizado de novo. Então, nessa remessa, nós estamos na quarta. Na quarta civilização. Irmão, mas o que se faz, então, quando ele tinha evolução, ele era livre muito ou uma posição determinada? Quando a natureza atingia esse ponto, né? Isso era não atingia. Não atingia. Mas é o objetivo dela. É atingir o ponto 5, é mandado, essas coisas. Mas isso era sem determinado ponto do planeta ou era como hoje a gente vê a humanidade? O mundo inteiro, o mundo inteiro. Então era o controle dela. Aí veio a primeira fase de selvagem. Quando de selvagem passou para animal racional, civilizado, aí que veio o alfabeto astrológico. Aí todo seguia por aqui e voltou um pouco. Os que não voltou, começou tudo do zero, outra segunda fase de selvagem, mas aí já era o rosário da vida, já por conta da natureza, o rosário da vida. Aí de selvagem, aí é a segunda fase de selvagem. Até atingir a civilização, da civilização bem adiantada, muita tecnologia, muita coisa até lá. Aí foi avisada ela, ela tinha que esperar o terceiro ciclo. Completar o terceiro ciclo para vir o progresso racional. Mas ela não esperou as duas energias, foi que dava conta. Aí fez bastante tecnologia nova para aquela civilização. Aí viu que não atingiu o que ela queria, aí ela destruiu tudo. Aí começou já a terceira fase de selvagem. Tudo isso aí leva muito tempo. Até atingir novamente a civilização, aí quando atingiu novamente a civilização, aquelas coisas que ela já tinha inventada para aquela época, começou para cá de novo. E depois ó, mais coisas que não existiam naquela civilização. Aí mesmo assim não atingiu, aí ela destruía tudo de novo, começava tudo de novo. Então nós estamos na quarta civilização. Isso no rosário da vida. Porque já houve a primeira civilização que veio o alfabeto. Aí aqueles que não seguiram, foi transformando, só morri uma vez, ela foi juntando. Depois, ela sendo orientada, criou o astral terra e criou e começou o rosário da vida. Aí que ficou por conta dela. Então, nessa civilização de agora, nossa, que a gente acha que está bem, coisa, mas todas essas coisas já existiam. Aí, se ela desse continuidade, ia aparecer mais nova tecnologia que não foi na outra.
Mas a fase terminou. Então terminou a fase do pensamento, do animal racional. Entrou na natureza a última fase. Então, isso aí ela ficou sabendo. E agora nós estamos na última fase da vida da matéria, não tem mais outra. Ou volta para o mundo racional, ou então desce de classe para voltar para o mundo racional. Para acabar isso aqui. Então hoje ela está vivendo isso aí, mas antes não. Então hoje ela está muito satisfeita com a chegada da fase racional? Sim, está tá satisfeita, porque nesse andar aí, quando ela vivia sem se conhecer, ela reclamava. E que ela mesmo reclamava, porque que ela era assim. Tinha hora que ela era tristona, ela ficava triste. E hoje ela se conhece, então ela está animada porque vai voltar para o seu estado natural. Voltar a ser o que era, planície racional, para depois ser um habitante. E também um pouquinho de soldado, porque vai ter que largar isso aqui. Acaba. Porque está acostumado esse tempo todo cuidando daqui. E mais por ser duas energias, fica assim, variado. Uma hora que eu também não quero, igual nós, variando. Enquanto não tiver por conta realmente da energia racional. E assim é tudo que é eletromagnético. Assim. Então já ouvi tudo isso aí. Fala, Guilherme. Jane, lá de Fortaleza, pergunta: o racional fala no 139, página 14, muitos já estão na classe de aparelho racional, porque passaram a se conhecer. Muitos estudiosos já alcançaram a classe de aparelho racional, por ser persistente no estudo de cultura racional. Pergunta: quando o racional ditou isso, era para o futuro ou já havia estudante neste tempo? Então, ele sempre ele fala para as duas coisas, para a época, para animar todo mundo, e para o futuro. Você vê que ele está falando aparelho racional. Então, você vai atingir a civilização animal racional. Você pegou no livro. Você deixou de ser animal racional, animado no mal. Agora você está se conhecendo. Aí você passou a ser um aparelho racional primário. Eu conheço outro, que ela está confundindo. Aparelho racional é isso. É o nosso estudo. É o que o racional superior falou, que tem muita gente adiantada. Esse é o aparelho racional primário, primário. Para depois passar para aparelho racional. O aparelho racional é aquele que está ligado ao mundo racional. Ele esclarece isso aí na reta. O aparelho racional está ligado à energia racional. Isso é um aparelho racional. Agora, para você ligar a energia racional, você tem que deixar de ser aparelho racional primário. O que primário? Porque você deixou de ser um animal racional. Você passou a estudar a cultura racional, você deixou de ser animal racional. Agora você é um aparelho racional primário. Primário, mas ainda está ligado no chão aqui. E ligado à energia racional através da leitura. A leitura é uma energia racional. Se você lê todo dia, está ligado à energia racional. Então você é um aparelho racional primário. Precisa do estudo, precisa da ligação da energia racional todo dia, que é a leitura. Você vai ter um aparelho racional primário. Quando você for ser um aparelho racional, aí que você vai entrar em funcionamento. Aí você vai deixar de ser aparelho racional primário para ser um aparelho racional. Aí vai haver a consagração racional, uma mudança de classe. Aí você vai deixar de ser aparelho racional primário, pensando e imaginando ainda, para ser um aparelho racional, se ligando à energia racional. E de aparelho racional com a evolução, aí você vai ser um racional. Então, é para as duas coisas. Aparelho racional primário somos nós.
estamos se conhecendo. Uma hora animada, uma hora desanimada. Né? Tem horas que tem como animar, tem hora que desanima. Então nós somos um aparelho racional primário. Nós estamos ligados à energia racional só através da leitura. Todo dia. Se você lê todo dia, você está ligado à energia racional. Aí você está cheio de problema. Os problemas vão ser resolvidos, é só ter paciência. Vai se resolver, porque você ainda é um aparelho racional primário. Agora, no dia que você se ligar em energia racional, você deixou de ser aparelho racional primário, passou a ser um aparelho racional. Aí sim, você está ligado à energia racional. Não quer ser mais da leitura. Está ligado à energia racional. Aí sim, é mudança de classe dentro da fase racional. Ele esclarece isso aí lá no 173. Aí você, com aparelho racional ligado à energia racional, mesmo assim, você está na parte provisória. Aí depois você vai para a parte consciente, que é um racional. Tudo aqui na Terra. Aí depois você vai sair da parte consciente, que é um racional, aí você vai para a parte fundamental, que é o mundo racional. Mas aí você vai ser um racional bonito, perfeito. Aí você já está na parte fundamental. A parte básica, que é o mundo racional. Aí daqui, como habitante do mundo racional, puro, limpo, perfeito, aí você vai para o segundo mundo, que é acima do mundo racional. Esse é o mundo. Aí que a gente vai conhecer esse lado aí. O mundo racional, o primeiro mundo. Aí acima do mundo racional vem o segundo mundo. A gente entende que o segundo mundo é aqui. Aqui é uma coisa que aconteceu, aqui é um acidente. Deu causa, um pedacinho da planície transformou isso aqui. Mas sempre o pai fala, primeiro mundo, o mundo é racional. O segundo mundo é isso aqui, para a gente se animar. Depois a gente vai ver que o segundo mundo é acima do primeiro. Aqui é o primeiro mundo. Mas tudo puro, limpo e perfeito. Não é deformação. Aí você vai entender isso aí. Aí tem coisa que ele fala daqui, do segundo mundo. Você acha que ele está falando daqui. Aí você vê que não dá certo, porque aqui é deformação. E lá é pureza. Mas quando você começar a entender isso aí, você já está puxando você daqui, ó. Você entendeu? Mas para você entender bem aqui, você tem que primeiro vir para cá. Que é o mundo, que é o primeiro mundo racional. Então ele fala as mudanças de classe dentro da fase racional. A fase racional iniciou em 1935. Mas a fase racional só vai terminar quando todos e tudo estiver lá no mundo racional. Então você está saindo, porque nós já houve uma mudança. Nós saímos de animal racional, animado no mal. Hora animado, hora desanimado. Aí você passou para aparelho racional primário. Você será considerado um aparelho racional primário se você lê todo dia. Você lê todo dia, você é um aparelho racional primário. E todo dia você está em contato com a energia racional, que é a leitura. Então a leitura é a ligação, é o alimento, é tudo, é a leitura. Leia todo dia, nem esteja entendendo, mas leia. Aí você vai lá. Aí você vai deixar de ser aparelho racional primário para ser um racional. Aí vem a consagração racional. Aí quando for acontecer a consagração racional, aí você vai ficar rodeado pelos habitantes do mundo racional, todos eles materializados como se fossem pessoas humanas. É uma solenidade. Aí você está saindo. Daquele dia em diante você vai só raciocinar. Você é um aparelho racional ligado à energia racional. Aí você está com o raciocínio desenvolvido e em funcionamento. Aí você começa a evolução do raciocínio. É nessa evolução do raciocínio que você vai começar a transitar no espaço, levitando. Aí sim, até você ser um racional. Racional, mas você ainda é um ser de matéria. Uma matéria que adaptou, mas é um racional aqui na Terra, ligado a tudo que é racional, como racional superior da Terra. Aí depois você vai
será avisado o dia de você voltar. 90 dias antes é avisado o dia de você voltar a ser o que você era. Pra mim, isso é racional, pra depois você voltar. Mas aí você já tá ligado. Aí que nós vamos ser um racional público perfeito. Na parte fundamental. Então ele tem que falar essas partes assim, porque é daqui da matéria, quando a gente pode entender. Então por isso que ele fala, se hoje estão na parte provisória do conhecimento. Você acha que ele está falando do conhecimento? Assim, é, parte provisória. Depois vem a parte consciente. Consciência é conhecimento. Aí você vai entendendo. Aí você passando consciente, você tem que ser um racional. Então é a segunda parte. Aí depois você vai mudar para a parte fundamental do conhecimento. Quer dizer, a parte básica da cultura racional é o mundo racional. Então você vai mudar para lá. Aí, mas quando você mudar para cá, você já é um racional por muito pequeno. Você já passou por tudo isso. Já levitou, já fez tudo. Aí voltou a ser o que é. Então a fase racional começou em 1935. Só vai acabar com todo e tudo que vai no seu estado natural. Então são mudanças dentro de classe. Agora, nós estamos na fase racional. Mas o mundo não está por conta ainda da energia racional. Por isso tem hora que você fala, mas se nós estamos na fase racional, era para estar todo mundo alegre, feliz e contente, porque a fase é racional, sim. Mas ninguém está ligado ainda. Está tudo pronto. Pronto, esperando acontecer. Aí o pai fala, a natureza age assim, de repente. Quer dizer, ela age de repente. Mas não é que foi de repente, você passou vários anos estudando. Você se preparou, passou, está tudo pronto. Mesmo com o curso, né? Você passou, você está pronto. Você é só esperando o chamado. E reclamando, lógico. Está demorando. Então, aquela parte que você falou da saudade dela, ela tem saudade, deve ser um pouquinho. E ela tem consciência que tem que voltar, que era a última a voltar, essa saudade de querer ir, a gente querer ficar, atrapalha um pouco ela resolver as coisas acontecerem? Não, não. Porque tem um tempo certo para chegar, né? É, porque eletromagnético acostumou. Acostumou a comandar isso aqui. Natureza é duas energias que vem comandando isso aqui. Então o mundo é só isso aqui, ó. Só esse quadrado aqui. E a parte de cima. Então ela fica cuidando isso aqui. Vários. 21 eternidades cuidando disso aqui há muito tempo. Aí hoje ela sabe tudo, mas ela tem que voltar, ela é a última. Porque dentro da fase racional, mesmo que acontecendo as coisas racionais, tem a outra parte que desceu de classe. Então está por conta dela, é ela que tem que cuidar disso aqui. Aí ela vai acelerando, ela vai apressando para tudo voltar. Então quando começar a acontecer as coisas que entraram, é a fase, a 22ª eternidade, quem está em pedra começa a voltar. Aí as pedras começam a diminuir. Aqueles morros, aqueles lajedos lá começam a diminuir. Em vez de ir crescendo, porque hoje vai só crescendo. Porque é mais gente que vai entrando, mais engrandecendo. Mais aumentando o algodão de algodão doce. Você vai só empurrando açúcar, vai só aumentando o algodão doce. Então é assim, as pedras. Aí quando entrar a 22ª eternidade, aí tudo que está em pedra começa a voltar. Usando o mesmo caminho que desceu. Só que bem mais rápido. Aí as pedras começam a diminuir. E quem está desenvolvendo o raciocínio, melhor ainda, porque não vai nem descer de trás. Voltar. Então, após a consagração racional, o aparelho ser humano fica totalmente independente da matéria? Da usa alguma coisa da matéria? Comida, alguma coisa? Não, não, não. É independência da matéria. Nada da matéria. Ele não vai depender de nada. Nós somos escravos da matéria. A matéria exige isso. A matéria é um conjunto de ruínas que se mesmo se destrói. Isso você cuidando. Agora, se você não cuidar, aí que desce mais rápido. Agora, ligada à energia racional,
ao afastamento das influências eletromagnéticas. A gente diminui muita coisa. Né? E você está ligado à energia racional. Aí a sua matéria tem dificuldade de destruir o próprio corpo, porque é um conjunto de ruínas. É feito por bicho. O ser humano é um conjunto de órgãos. E os órgãos são feitos por tecido. E esses tecidos são feitos por células. E essas células é bicho. É feito por vírus. Depois os vírus é feito por vírus invisíveis. Os vírus invisíveis é feito por vírus energéticos. Os vírus energéticos é feito por energia. E energia é uma condensação cósmica, mas fora do seu estado natural. Quer dizer, tudo por si mesmo vai se destruindo. Até formou o ser humano. Formou o ser humano. Mas aí ele é um conjunto de ruína. Então, a partir do momento que há essa consagração... Aí, a ligação com a energia racional. Aí você está ligado. Aí como o corpo é um conjunto de ruína, ele vai encontrar dificuldade de destruir o corpo. Aí vai prolongar os anos de vida da pessoa. Aí você está ligado à energia racional, independente da matéria. Você não precisa comer, beber, nada. Eu não ligo falar que há o trânsito, o espaço automaticamente. Então você só vai ser alimentado pelo oxigênio racional. O oxigênio racional é a essência da energia racional. E o seu próprio corpo, como o raciocínio é uma glândula, aí sim que essa glândula vai entrar em funcionamento. Ela vai produzir o hormônio racional, a glândula. Aí vai comandar todo o seu corpo. Então, a glândula racional comandando seu corpo através de um hormônio racional. E essa glândula está ligada à energia racional. Então, ela vai conservando e aumentando, prolongando seus anos de vida. E você não precisa de nada na matéria. Comer, beber, nada. Onde você raciocinar, você vai. Por isso que é a independência da matéria. Por enquanto a matéria exige coisas. Se você não se alimentar, a pessoa morre. E doença feita por falta de alimento. E esse oxigênio de energia já está pronto também? O oxigênio, ele é extraído da energia racional. Ele é a essência da energia racional. Está tudo pronto. Está aqui. É. A fase é racional. Então a energia racional está patente no mundo inteiro. Esperando a hora e as coisas acontecerem. O ser humano não vê. Nem a energia eletromagnética, que é daqui, não vê. Mas só vê matéria assim mesmo, se iluminar ela. Se não iluminar, não vê nada. Você sai derrubando tudo. E a matéria está na sua cara e você sai derrubando tudo. Tem que haver a luz do sol. A luz do sol é um raio de vida. Ali é uma vida. Essa luz do sol não é só para iluminar, não. Ela faz os alimentos nossos. O sol é tudo, não pode tirar o sol. Se tirar o sol, pronto. Ele ilumina, né? Dá o dia, ele não dá alimento, isso não orienta, isso nos aquece. É tudo, é uma vida feita pelas virtudes racionais. O mundo mais depende de tudo. E o sol tem influência à noite também, né? Só que o sol é pequeno, né? Ele tem que fazer o sol pequeno. Esse é o único que passa por baixo da porta. Os outros é tudo assim. A ciência fala o contrário, né? Que a terra que gira em torno. Galileu. Galileu falou. Galileu falou até um eixo imaginário. A terra não fica estudando. Se existisse um eixo, a Terra gira em torno do seu próprio eixo. Nada, não existe isso. Imagina. Mas é da época. A Galileu falou. Aí quando a ciência estava subindo, a igreja já deu um corte. Prendeu ele.
Ela morreu por isso, dentro de casa, sem poder saber, sair. Na época, né? Aí foi chamado de Santa Inquisição. Então a igreja criou um tribunal dentro da igreja. Ela viu que estava muita gente levando para o lado da ciência. Ela existiu. Criou um tribunal que julgava qualquer pessoa que fosse contra a fé católica. Tribunal da igreja. E esse tribunal tinha autoridade de fazer tudo. Matava pessoas queimadas no meio da rua. Aí aqueles povos da época, os atrasados, aceitavam, mas os adiantados não comportavam com isso. Então foi chamado de Santa Inquisição. Tempo da Santa Inquisição. Então a Santa Inquisição é o tribunal da igreja que existiu. Isso aí. Aí foi criando, o troço foi coisando. Porque muita gente via, a pessoa já entendia, isso aqui não podia ser uma obra de Deus, como que Deus, um ser todo poderoso, fez o ser humano de sofrer, fez o ser humano para sofrer, depois morrer, ninguém quer morrer. Tudo é contra o ser humano. Então, aquelas pessoas iam sentindo isso aí, aí já não concordavam com os ensinamentos da igreja. Aí foi afastando. Aí a igreja viu que estava perdendo gente, nós vamos criar aqui um tribunal. Aí todo mundo ficou com medo. Porque o tribunal matava a pessoa. Pegava a pessoa, colocava, fazia aquela fogueira e todo mundo ia olhar lá. E outros concordavam, até xingar a pessoa, dizendo que a pessoa estava com o diabo no corpo, que não concordava com as coisas da igreja, aí tinha que ser queimado. Então muitas pessoas recuou, pessoa inteligente, né? Recuou para não morrer. Mas não concordava não. Aí foi dividindo, aí foi aparecendo muita coisa. Religião secreta, escondida, porque não concordava, era secreta porque quando soubesse. Ela matava todo mundo. É. Então, na verdade, aquela época, na verdade, foi a verdadeira pena de morte na época da nova Inquisição. Eles criaram a pena de morte, galera. Aí a ciência começou a ter dificuldade. Até hoje a ciência e a religião não se batem. Quer dizer, é a razão e a fé. A ciência é aquela, a realidade das coisas. Mas muito não aceita. E é a fé, leva para a fé. E a fé é fantasia. Nessa época entrou a igreja, o cara que comandava mais do que o governo, é que decidia mandar beber. É, hoje está mais assim, porque hoje a ciência, você vê que hoje é mais. É o artifício mesmo, é a tecnologia, todo mundo vai na frente, ninguém fica mais aí para trás. Cada fase racional. Mas antigamente, quanto mais para trás, era só a igreja que mandava. Essas outras. Era tudo escondido. Existia, mas tudo escondido. Então ele era o governo. Era o governo, mandava. No exército, na polícia, vamos dizer assim. A ciência teve muita dificuldade. Né? Depois que o Galileu foi preso, aí começou, ele maneirou muita coisa. Porque ele ia com garra mesmo. Se tivesse no caso nessa época essa liberação para a ciência evoluir, as coisas teriam sido melhores. Hoje tá isso assim. Sim. Mas com certo atraso no caso, né? Sim, tá aí, tudo atrasado. João, com a voz da internet, você vai ficar parecendo para as pessoas pegarem o livro. E agora todo mundo quer saber se o profissional vai lá. Hoje está bem facilitado, né? Bem facilitado, bem aberto mesmo por causa da fase nacional. Tudo isso aí é por causa da fase nacional. Isso hoje em 1935. De 1935 para trás o troço era muito fechado. Isso ia seguir lá, você não concordava, mas você tinha que seguir lá. Senão você era mal visto. Quando você não ser mal visto, você tem que seguir. Porque se você fosse mal visto pelos outros, aí pronto, tudo era contra você. Mesmo sabendo que tá, você está certo. Porque a verdade está mostrando aí. Ô João, você está falando do hormônio racional? O Rafael Spiller tem uns livros que ele fala que ele não veio para mexer na parte bruta, que é a matéria.
Realmente difícil. Então, nesse comando que você falou que vai ter dificuldade de aguentar o funcionamento, esse hormônio que ela vai produzir, ele é simbólico, ou é uma energia que vai comandar o corpo, ou é um líquido que a glândula vai produzir? Simbólica não, ele é uma substância mesmo. É líquida mesmo? É, substância líquida? Uma substância que a glândula pineal vai produzir. A glândula pineal é matéria, foi feita pela energia racional. É o primeiro órgão a ser feito é a glândula pineal, quando vai nascer. Vem três energias. Aí se materializa como um espermatozoide. Lá no, onde é produzido esse espermatozoide. O espermatozoide é levado pelo líquido produzido pelo corpo humano. Ele leva aquele líquido. Então aquele líquido é só um carro de transporte. Transportando o espermatozoide, o gatilho do revólver. Que é a próstata. E tem lá, de lado, um reservatório, que chama uma vesícula seminal. Ali vai juntando os espermatozoides ali com o líquido. A próstata é uma bomba que dá ejaculação. Então ela é que joga com força o espermatozoide. Aí ele vai lá dentro, vai se virar, tá? Então ali, aí encontra o óvulo da mulher. Como ele foi determinado para nascer, ele é o único que tem força. Agora, para a ciência, a visão da ciência, não. São vários espermatozoides, porque tem dois tipos. O um engravida. E o dois, não. Então, vem uma ejaculação, só um que vai engravidar. E vem outros, que vai virar nada e vai voltar lá para cima de novo. Ele só materializou com espermatozoide. Depois, quando chega na época certa, ele se materializa e volta para onde ele saiu. Então, naquele esperma, tem uma multidão de pessoas ali. Sim, são várias. Vamos supor, vem um grupo, mas só um, determinado pela natureza, que vai ter força de encontrar o óvulo, perfurar e ficar lá dentro. Ou então, se ela determinar um gênero, aí vem dois, para encontrar o mesmo óvulo. Então, dois óvulos que a mulher vai produzir e dois espermatozoides. Você e ele. Aí, um livro, acho que, se não me engano, deve estar no 15 até da história. Ele fala sobre a magia do pingo d'água. E ele estava falando se as pessoas soubessem o que é o pingo d'água, não brincariam com ele. E aí, o que você falou disso? Sim, porque o pingo d'água, ele é uma semente humana. É a semente humana. Que a ciência chama sêmen, né? Então, para não falar semente, já fala. Para não falar semente, fala sêmen. Mas é semente. Reconheceu, a ciência reconhece que é uma semente humana. Pingo d'água. O pai que fala no pingo d'água. Né? Só que esse pingo d'água tem uma planta. O pingo d'água é a planta do ser humano. E na causa do pingo d'água, está a planta. Do pingo d'água, na causa do pingo d'água. O que é a causa do pingo d'água? Cuja energia. Então está nas duas energias a planta do pingo d'água. Aí tem a origem da causa. Na origem da causa está a planta da causa do pingo d'água. Aí vem a fonte da origem da causa. Na fonte da origem da causa está a planta. A origem da causa do pingo d'água. Aí vem o mundo racional que está a planta da fonte. A fonte é a planície. E o mundo racional está a planta da planície. Aí leva como tudo para o mundo racional. Então, a ciência não descobriu nada ali. Acha que o pingo d'água é. Às vezes a gente nem dá valor, né? Isso aí. Um nada vira um tudo aparente. Um nada que você não vai mentir. Não dá nada, né? E viram tudo aparente. Depois que a ciência vai descobrindo as coisas do pingo d'água, vai dando valor. Já vai cuidando, põe um barris, não sei quanto grau de nitrogênio para conservar. Então, você está falando da importância de reconhecer que ali há uma linha de materialização para bem voltar.
É isso, é isso. Então, assim, gente, ela vai descobrindo coisas, às vezes coisas imaginar, né? Só daqui a 50 anos que vai... Não tem nada a ver com a sua opinião pessoal de cada um, de quem não, né? É a ciência entender que ali uma, um ser perfeito fez uma... Então, onde esbarra? A ciência esbarra isso. Ele estuda o pingo d'água. Aí dá o nome científico lá. A luta da sobrevivência. Tudo bem. Aí eles formam um quebra-cabeça. Como que é a vida, como que é não sei o que. Aí no fundo ele vê que é coisa de Deus. É mistério de Deus. Não tem como você entrar nos mistérios de Deus. Só que ele tem mistério, não tem saber. Onde existe mistério, não existe saber. E a população não dá um... Ele dá um pontinho de cada coisa. Você estuda. Aí se você for estudando, esses pontinhos cada vez mais vai prolongando. Você vai descobrir cada pontinho que você puxar, tem um troço para cada um. E assim você vai. E aquele trocinho passa da ciência. E é só um trocinho. Através de experiência. E assim você vê que a ciência não sabe nada. É uma arte da natureza. Feito pela natureza. Então é. O pingo d'água é a semente humana. É diferente, é uma semente líquida, mas diferente da semente dura, que é o caroço de milho, de feijão, é uma semente dura. E a semente, e o pingo d'água é uma semente líquida. O paixão é um pingo d'água. Pingo de gente. Machista. É, só que a produção dos espermatozoides, ela é energética. Ela não é vital. Ela não vem de vitamina. De alimento. Ela é energética. Então você, tá, você pode passar 40 dias, 20 dias, 40 dias, 50 dias sem comer, você vai, sempre vai ter espermatozoide. Porque está sempre produzindo, é uma produção que vem de energia. Aí você tem que soltar fora. Né? Vai juntando, juntando esse pessoal. Uma vez falou em cima, né? Amada, aí a natureza decide mandar até chamar de cima. Aí você apaga a memória deles. Passa elétrico, mas de dentro. Isso. Aí você apaga a memória deles e agora vai dizer. Eles estão vivendo a vida deles como energia. Entra na hora deles. Aí aquela hora é como se fosse, eles entram no sono também. Sim. É energia eletromagnética. E energia racional mais para cima. A natureza determina, ela, você vê que ela sabe tudo. Esses dois aqui podem se esconder, fazer o que for, não tem onde se esconder. A natureza sabe. Ó, tá na hora de você descer. Aí ele vai descer. Essas duas energias vão materializar como espermatozoide. Aí vem a energia racional, obedecendo a natureza. Porque ela viu que se obedecer dá mau resultado. Se obedecer o racional superior, olha, né? Só pode voltar se o aparelho se materializar pela, pelo habitante. Aí eles têm que cumprir a missão que foi dada para eles, materializar com máquina do raciocínio. Aí a natureza determina para as duas energias, vai gerar um ser humano. Aí em vida passada, esse daqui foi mulher. Aí vai ser homem nessa daqui. Aí vem a energia racional. Então, a um consciente é esse aqui. A outra falou. Não, até aqui está consciente, como energia. Aí esse dois vai adormecer. Mas está preso na energia racional. Aí vai lá. Energia. Aí materializa no espermatozoide. Virou uma matéria. Uhum. Tem um habitante comandante. Aí ele é levado por um líquido que a mulher vai produzindo. É, que o homem vai produzindo. Esse líquido, é um líquido leitoso, vai servir como carro de transporte. Para transportar o espermatozoide. Ele já acordaram nessa altura ou não? Não. Sim, aí ele materializou já o espermatozoide. Ele já acordou, mas já perdeu a noção de energia. Aí a vida dele é ali. É se agarrar no que encontrar pela frente.
Aí aquela luta, aí vem um monte. Nem ele sabe que ele ser diferente, porque o único que vai cheirar, vai ter força é ele. Aí vai aquela luta. Aí isso aí já serve para a ciência, estudar. Aí aquele líquido leitoso vai levando todo mundo. É uma correnteza, vai levando todo mundo. Até chegar na vesícula seminal, aí fica todo mundo na dentro. Ou seja, ali já está sofrendo, né? Já estão sofrendo porque materializou. Aí já estão lá sofrendo. Mas ali uma vida que não tem, vendo tudo sem entender nada. Aí está lá. Daqui a pouco, a pessoa vai ter relação, aí vai dando aquela reviravolta neles lá dentro. Como se fosse um vento, misturando todo mundo. Se agarra o que está para frente. Aí joga todo mundo lá para fora. Aí Deus não acorda. Aí não vai lá, ih, cara. Aí começa a corrida de neném. Aí bateu lá dentro, cada um vai se agarrando. O prêmio do sofrimento. Quando bate lá dentro, cada um vai se agarrando que pode. Aí cada um vai esparramando para um lado e para o outro. Aí o que está determinado pelo nascer é o único consciente, e é a energia racional. Aí procura um lugar mais fácil. Enquanto o caminho das trompas. Mas, João, ele tem essa força de caminho das trompas, porque o habitante está ali, dando força para ele. O habitante está lá, o habitante é todo. Esse é o dono da vida, é o habitante. Ele vai puxando aquela vida pela trompa. Aí chega lá e encontra o ovo. Então você fala que quando tem que nascer, não adianta mais, é isso? Não, quando é determinado, isso, não é o que eu estou falando. Vai nascer esse habitante, tem subido. Sim, é determinado. Vai nascer mesmo, tem jeito. Esses outros, João, que perderam a corrida, eles também têm um habitante? Não. Não, né? Não, só a energia. Só a energia elétrica. É. Mas aí não tem como a ciência saber. E aquele tem um borogodó lá dentro, ele não vai dizer nada. Aí vai todo mundo. Aí aquele que encontra o óvulo, aí ele tem força de penetrar lá dentro. Ele entrou lá dentro, é bom. Aquele ditado, ali, batata doce, terra fofa, aí tá montado, aí fica lá, aí começa a energia racional, forma uma grândula, forma só um pontinho lá, formou uma grândula e ficou lá dentro. Aí as duas energias eletromagnéticas formam uma proteção dessa grândula, que forma o cérebro, dando a proteção à grândula. Aí vê, olha lá, vê que não está seguro. Aí mais outra proteção, aí forma o crânio, que é o osso, para dar proteção ao cérebro. O cérebro dá proteção à glândula pineal e o crânio dá proteção ao cérebro. Aí vai esticando, faz a espinha, mas tudo pequenininho. Aí depois de fazer todo o ser humano em miniatura, que vai crescendo. A ciência, pelo troço que ela tem, ela vê só matéria. Aí ela forma aquele quebra-cabeça de acordo com o que eles estão vendo, pensando no que está vendo. Aí vai formando um troço totalmente diferente, brinca lá totalmente diferente, não é assim. Mas por quê? Porque está vendo a imagem, estudando a imagem através daquela lente poderosa que eles inventaram. Aí vê as coisas mais ou menos. Aí eles entendem, aí faz uma simulação. Aí mostra para o povão aquela simulação que eles fizeram. Aí o ser humano fica achando que é ali. Né? Primeiro ele faz o exame de imagem, examinando as imagens. Mas só troço complicado. Eles não entendem, aí formou aquele corpo. Aí começou a entender como que é a formação da vida. Aí para ele mostrar na televisão, eles têm que fazer no computador, fazer uma animação. Aí foi a morte do ser humano. É assim que foi. We'll be right back.
Fala aí, Jorge. E ele não põe o óculos. Aperta a vista. Rafael Brasília. Agora está aí a fase racional. Como no princípio, antes de serem animais racionais, era a fase racional. 17 da obra, página 250. Aperta a vista, Joari. João, a fase racional no princípio e no fim, ao mesmo tempo, o que você pode falar a respeito? Se é racional? É, a fase racional no princípio era racional. E no fim, ao mesmo tempo? Então, o que deu para entender, por exemplo, saindo do mundo racional era racional. E agora para retornar no mundo racional, racional. É isso? É isso que ele está perguntando. É só que isso, como era a obra, 17 da obra, a obra é o básico, é o alicerce. E é pontinho só, pouca coisa só. Aí com todo o conhecimento que a pessoa tem, os mil livros, aí você vai entender o que ele falou aí. O que deu para entender, que na obra vai falar assim, vocês saíram como racional e agora tem que voltar como racional. Saiu como racional, um racional fazendo uso da. Da vontade, que ele usa vontade, né? Que foram progredir na parte da planície e hoje a fase racional vem buscar o irracional. Então saiu como racional e voltar como racional. Então é isso que está vendo. Sim, só que aí você vê que tem muita coisa aí. Quando você já leu, releu todo o livro, você já sabe que nós, aparelho, nós não tem culpa. Nós era planície. E esses habitantes saíram do mundo racional fazendo uso da liberdade, não vontade, o pai usou a vontade para facilitar o entendimento. Aí você já entendeu, agora você pode tirar vontade e colocar liberdade. Ele mesmo faz isso lá no 129. Aí você já separou tudo isso aí, nessa frase que ele falou aí lá no 17, você já separou. Ele emendou tudo, deu a entender daquela era, nós. E hoje o seu entendimento é diferente. E você vê o habitante que está falando, saiu com um racional, o habitante. É um racional que a gente usa da liberdade. E hoje nós temos que voltar. Aí nós temos que virar um racional para poder voltar. Então, aí você vê, é uma separação que ele fala ali. Mas tudo faz parte da parte, tá? Tudo é racional, tudo, sempre foi racional. Só houve isso que eu vou dizer. É só separar, tudo é separado. A cultura racional é superior ao artifício. Por que o racional superior fala apenas desses 45 cursos do artifício no oitavo dos corpos? Então, ele só cita alguns nomes assim, porque são muitos o número dos cursos que tem, que a mente humana inventou. São muitos cursos, mas ele dá alguns cursos só. Só que a cultura racional é completa, ela fala de tudo. Desses outros que ela não falou, e do que ela falou. E se for falar de todos os cursos que existem na matéria, é muita coisa. Para não falar tudo, ele falou alguns. Mas a cultura racional é superior, né? Porque é uma cultura
é uma ciência do mundo racional, por isso que o pai fala, uma ciência suprema, porque a gente se forma aqui numa ciência, se formou na universidade, se formou numa ciência, e a cultura racional, você está se formando na cultura racional, também uma ciência, mas uma ciência superior. Mas quem fala ciência suprema, a tudo e a tudo. Na verdade, é o conhecimento racional. Então, Deus, o racional superior, ele está ensinando. Então, você se forma numa ciência suprema, a tudo e a tudo, que é racional. E algumas coisas que ele fala só. Mas a cultura racional, ela completa tudo, ela vai completando tudo. Aí você vê, só um assunto, como um cosmologia, metafísica, alguma coisa que ele citou lá. Mas tem muito mais do que só esse curso de cosmologia, tem muito mais. Cosmologia só da ciência limitou ali. Mas tem muitos assuntos aí, né, que gera outro curso. É superior. E sem contar os cursos que a mente humana desconhece, que é o que a gente está fazendo. Você acha que é tudo uma coisa só e não é. E tudo é um curso. Curso de energia racional, curso de fluido racional, curso do astral superior. Curso da imunização racional, curso da cultura racional. Você acha que é tudo uma coisa só, não é? Não é separado. Então é o superior. João, como é que é esse gancho aí? Existe o fluido, a energia, a essência racional. O que é a aura racional da natureza? O que é a aura racional das pessoas? A aura racional é a luz que cobre a pessoa. Essa é a aura racional, é a luz racional. Desde o primeiro volume, se o pai fala lá, um holofote, ele dá um exemplo de um holofote de alumínio. Assim é a luz racional. Você pegou no livro e começa a ler, aquele holofote está em tua iluminação. Ali é a aura racional. E essa luz está te cobrindo, ela cobra a pessoa. A luz racional te cobre. Essa é a aura racional. É a luz racional te protegendo. Aonde você for, é lá. Por aqui nós juntamos, vira uma só. Uma luz só, clareando todo mundo aqui. Aí um sai um filetinho lá. Isso é a prova, para quando você começar a vir, que nós estamos sendo cuidados pela energia racional. Tem essa proteção. Mas no 118 ele fala isso aí. 118. É o livro da proteção. Aí ele completa um pouco do que ele falou lá no primeiro volume. Que é a aura racional. O fluido racional. Por que fluido? Porque tudo era racional. Mas por estar fora do seu estado natural, que é o mundo racional, ele vai virando outra coisa. Porque está fora do natural. É uma coisa. Uma coisa que está no seu estado natural não transforma. Se ele está no seu estado natural, está ali. Mas saiu fora do seu estado natural, começa a se transformar. No leite, vai dar um exemplo no leite. O leite no seu estado natural é leite. Depois de um certo tempo, ele começa a transformar, porque ele já está fora do seu estado natural, que era leite, começa a virar bicho. Assim, a energia racional. E outra, fala energia para entender. Energia de formação. É habitante do mundo. Então, um corpo de energia racional é um habitante do mundo racional. E um habitante do mundo racional é um corpo de energia racional. Aí para a gente entender. Porque fora do mundo racional é energia, é deformação. A maneira que você fala em energia é deformação. Então, no mundo racional não existe energia. Você é um habitante do mundo racional. Aí que você vai saber o que é um habitante do mundo racional. Mas só quando estiver lá.
Aí a gente vai entender o racional superior, que é o habitante máximo do racional, e os habitantes que ele faz, fez e faz. Mas aí usa energia, aí energia elétrica, energia magnética, energia racional. Agora, nessa energia, como formou, que a planície veio descendo, veio abrindo um caminho. Aí foi revestindo esse buraco, esse vácuo, pelo fluido racional. Esse fluido racional não é energia racional. Energia racional é agora, a fase, a energia da fase. Aí, desde muito tempo, formou esse fluido racional. Por isso que o pai explica, desde o início da obra, o fluido racional. Porque o fluido racional tem mais condições de você se ligar a ele. Porque o fluido racional é uma coisa deformada. Ela no mundo racional investiu isso aqui, formou tudo isso aqui. Tem mais ligação com a energia eletromagnética. Então, conforme você vai lendo, fica fácil você entrar em contato com o fluido racional. Porque tem o fluido eletromagnético. E o fluido eletromagnético só vive junto com o fluido racional, porque formou esse buraco. É um buraco recheado. Aí tem revestido fluido racional. Dentro do fluido eletromagnético. Dentro do eletromagnético tem também a gravidade magnética, que é onde a ciência estudando descobriu a gravidade magnética. E dentro dessa gravidade magnética, todo mundo, seres humanos. Então é assim, é uma panela cheia, uma panela de pressão fervendo com feijão dentro. E como que é essa proteção, assim, João, para a gente ter uma noção desse... Esse foco de luz que fica sobre a gente, o que me deixa... Então, a luz racional é a imunização racional. É um foco de luz da parte racional. A missão dessa luz é apanhar nossas partículas e levar para a planície. E dar proteção a nós. Tem, por exemplo, habitante do astral inferior, habitante do astral terra, aquele bem evoluído, ele pode enxergar isso aí. Como uma prova que é do mundo nacional. Ele vê, mas só aquele bem evoluído, que queira, sério, que queira realmente levar a sério a coisa. Ele pode ter essa prova de ver essa luz nacional. Dando a proteção a nós, seres de matéria. Por quê? Porque os seres de matéria são os mais sofredores. E foram os que não fizeram nada. Porque nós era a planície transformou isso aqui. Aí para dar vazão, essa infinidade de habitantes que vem do mundo nacional, acompanhando a deformação, sendo orientado na natureza, aí que criou o ser humano. E por isso que a população vem aumentando. Mas então esse foco de luz era faz um tratamento. Ela apanha as partículas para depois apanhar ou ela não precisa fazer tratamento? Ela te dá a cobertura, só que naquela luminosidade passa as informações. E te dá, e ela vai trabalhando para apanhar as suas partículas, individual de cada um. Quer dizer, é muito ser humano. Como a população vem aumentando, é mais trabalho para ela. Mas quem está com conhecimento não. Essa é a missão da luz racional, que é a imunização racional. Aí essa luz, essa aura racional, vai te deixar imunizado. Você vai ficar imune às influências eletromagnéticas. Qualquer influência eletromagnética, essa luz vai afastar. Foi? É um tratamento energético. Feito pela luz racional. Mas é uma luz especificamente só para isso, cada fase. E tem a fase racional. Ainda tem aqueles habitantes que saem do mundo racional, aí a missão dele
que fazia propaganda da luz racional. Você vai entrar em contato lendo. Ele fica aumentando e diminuindo, parecendo uma estrela. Então essa é a missão dele, fazendo a propaganda da luz racional. Você pega no livro e começa a ler, você é protegido por essa luz. Quer dizer, tudo um influenciando o outro. O mundo racional, onde ele se materializa, ou seja, se apresenta como um dos racionais. Quem? Os habitantes do mundo racional. Porque tem um rapaz lá que disse pra gente que ele tirou uma foto, né? Bicicleta. Aí apareceu um disco no valor. Então, tem esses habitantes do mundo racional, a missão dele é fazer a propaganda aparecer como um disco voador. Quando ele aparece como um disco voador, ele está querendo dizer que vem de outro mundo. Aí o ser humano vê o disco, que é simbolicamente, aí você logo deduz, dentro do disco tem tripulante que comanda o disco. Então são habitantes que vêm de outro mundo. Quando você interpreta assim, está certo. E esse é o objetivo dessa aparição. É fazer a pessoa interpretar que ele vem de outro mundo, não de outro planeta. O ser humano faz confusão, diz que vem de outro planeta. Planeta é deformação. Então ele vem de outro mundo, um mundo superior a esse. Outro universo é planeta. Planeta é um habitante do espaço. Mas as confusões que a gente faz. Então ele aparece simbolicamente. Então essa é a missão, sai do mundo racional. Ah, o piscadiola já está aqui. Então aquela forma de um disco desaparece. Então é outra coisa. Você vê que a luz racional é um. Esse que vem fazer a propaganda da luz racional é outro. E esse que vem fazer a propaganda só de um disco voador. E os que estão patente aqui, o cada fase. Quer dizer, é muita separar. Mas é tudo um só. Porque tudo é racional. O que um sabe, todos sabem. Agora, o ser humano tem que dividir para mostrar. Porque nós aqui é tudo dividido. Nós aqui, o ser humano só enxerga a matéria. A matéria é diferente. Uma prática, João, vem e toda a deformação diversificou, como o conhecimento volta a ser um. Uma vizinha nossa, isso é antigo esse carro. Ela botou uma placa da cultura racional no lote dela, na frente assim, parece um outdoor. Aí foi ficando aquilo, a gente achou bacana, cara. Aí outro dia, passou um tempo, a vizinha do outro lado, que não é estudante, foi lá pedir ela para tirar a luz da placa, porque a luz estava muito forte. Ela falou, essa placa não tem iluminação. Era uma vitória que ficava lá e era forte, para ir a placa todinha. Aí depois falou isso, não apareceu mais, essa luz, acabou. Aí eu vi, antigamente, na década de 80, 90, tinha muita coisa assim, muita prova. Né? Hoje, a gente não vê isso mais. Aí eu falo, por que que essa incidência dessas comprovações para a gente hoje acabou? Porque o senhor está mais amadurecido, não precisa mais de... Então, só aparece quando há necessidade. Se apareceu para ela, ela viu, houve necessidade. Mas ela, por não é. Aí foi lá, viu, vamos supor, viu com uma prova. E se ela fosse verificar, eu vi que não tinha iluminação nenhuma. Ela ia pegar. Aí logo os bichos já transmitiu aquilo como uma revolta. Questão já. Ela foi lá reclamar por não perceber o que estava querendo dizer para ela, porque o ser humano é muito confuso. Você vê uma coisa e interpreta outra, e mais se o bicho jogar alguma coisa. Meu irmão fala assim que às vezes aparece dois para de acordo com a formação da pessoa. O que pode acontecer? Porque ela fala assim, ó. Então o aparecimento da luz racional
a luz da vida aparece com cores de acordo com a deformação e formação da pessoa. É porque as cores fazem parte da deformação. Às vezes o habitante nacional aparece com um azul bem bonito para chamar a atenção. Aquele chamado de atenção despertou na pessoa. Só que as cores que aparecem são cores da deformação. E tem a ver com a bicharada também? Tem, sim. Mas aí eu tenho só bicho verde. O habitante pode vir um verde para agradar esse povo? Pode, sim, também, porque serve para eles também. Não é? Ah, mas tem uma pessoa que a maioria é bicho verde. Serve para todo mundo, para quem vê. Porque para um habitante, o ser humano vê ele tem que se ligar na energia magnética. Se ele se ligar na energia magnética, todos vêm. Tanto o Exu vê, como o ser humano vê. Aí lá, vê, chamou a atenção da pessoa. E o bicho já ficou alegre porque é uma cor dele. Mas aí ele mesmo pode criar coisa também. Mas se ele for inteligente, ele tem que entrar na linha racional. Se não for, prefere ficar lá pegando um aparelho, e tudo que tem visto aqui. Depois o aparelho vai para melhor e ele para pior. Assim, aqui embaixo tem que ter muito cuidado, porque se está agradando um, ele está desagradando o outro. Por isso que o banho fala pouco, às vezes até nada. Seria tão bom, né, João, se eles aparecessem pra gente toda hora. Fica tão alegre, né? Isso aí, as coisas relacionadas acontecendo, né? Aí tá por conta da energia. Mesmo quando assim, um homenzinho assim, deixa que a gente alegre, tá animado. Mais habitante aí, patente na Terra aqui, do que pessoas, pensa, né? Pegar uma quantidade de números. Com relação às preocupações. Porque centenas de milhares. Sim, habitante não é muito. É muito que está aqui. Agora, os corpos dele é pequeno. É pequeno. O ser humano é que é grandão, que é a matéria. Se você for comparar com a população mundial, 7 bilhões de gente em cima da Terra, a população mundial, é muita gente. E existe muito mais habitantes. Como eu digo assim, não é esse mal nascer, os que vieram para ajudar a fase. Sim, a fase hoje está. Hoje é um trânsito livre. Ô João, e fala assim na Atlética, que a gente fala, é importante para o Senhor da Cultura Nacional em outubro. Né? Mas falou assim, um dia, corrigindo as suas coisas. A data mais importante é dia 30 de dezembro. Foi o maior acontecimento que já se aconteceu lá na reformação. Antes de o seu Manuel nascer, esse turno tinha descido algum habitante? Não. Antes de ninguém? Ele foi o primeiro. O seu Manuel foi o único que teve a coragem. Não, assim, ele disse, tudo bem, como uma, eu digo assim, como é como uma condição como habitante, só para... Não. Nunca tinha vindo ninguém aqui na Terra. Não há necessidade. De onde eles estão, eles estão vendo coisa, eles sabem tudo. Não precisa eles virem aqui na Terra para saber o que está acontecendo. De lá mesmo, de lá mesmo, sabe? Ou seja, você é uma roca de um caminho aí atrás. Agora tem que nascer um lá embaixo para poder trazer o conhecimento, é isso? Tem que sair um de lá, nascer na Terra, para esse e tal conhecimento. Aí ele já veio com a situação desenvolvida. Mas pra vir aqui só pra saber que tá sabendo, não. De lá, tá? Agora depois que ele veio aí, por favor, né? Sim, aí houve a união aí. Ele veio abrir o caminho. A ligação pra todo mundo agora. Pode vir aqui. Aí ele veio, fundou a fase lá. Ele nasceu. 1903. Aí passou esse tempo todo, 32 anos, para depois mudar de fase. Aí entrou na natureza a última fase. Só quando ela nasceu, já foi uma prova para a natureza. Porque tudo que é feito aqui é ela, é a natureza que faz. Aí veio, nasceu
Aí veio um habitante do mundo racional, querendo saber, usando as mesmas coisas, tipo o grau, a mãe de São Manuel. Dia 2 de setembro, foi escolhido, 8 de setembro de 1902, foi escolhido o lugar, a localidade para nascer uma vida nacional. Isso depois que já está decidido, só veio um, só se o Manuel se pontificou. Se for que 5 pontificasse, cada um ia nascer num país. Ai não, foi só se o Manuel. Aí escolheu o país. Conhece? Agora, na própria deformação, a própria deformação já indicou o país, que é o Brasil, o Cruzeiro do Sul. Ficou sendo um marco, marcando ali aquela época. Ali já foi o começo da fase nacional, Cruzeiro do Sul. Aí, depois de muito tempo, o Sr. Manuel, 1903. Aí, depois de 32 anos, a mudança de fase. Então, o Sr. Manuel nasceu, já deu a prova à natureza e foi preparando para a mudança de fase. Como houve a mudança de fase, aí pronto. Agora o trânsito é